Meu nome é José Gino, sou assistente social, sou atleta de rugby em cadeira de rodas e hoje integro a seleção brasileira da modalidade. Eu acho que as pessoas com deficiência ainda são pouco representadas na TV e a maioria das vezes quando elas são representadas é como uma doença, como uma coisa que precisa ser tratada. A TV deve mostrar a pessoa com deficiência como uma outra qualquer, apenas com uma característica diferente. Tem gente que usa as pernas para andar e outras que usam cadeira de rodas para andar, por exemplo. É tratar com mais normalidade essas coisas do dia a dia e focar um pouco mais nos direitos que já são garantidos por lei, só que muitas vezes são desrespeitados. Essas leis existem para dar uma igualdade de condições para a pessoa com deficiência, que hoje tudo é um pouco mais difícil para a gente, para que essa dificuldade daqui a 5, 10 anos elas não existam mais. Olá, boa tarde, 1h01. Estamos ao vivo com as notícias e destaques desta segunda-feira. Aumenta a reprovação do governo Jair Bolsonaro. Pesquisa Datafolha divulgada hoje mostra que a reprovação subiu de 33% em julho para 38% em agosto. A pesquisa também mostra que 44% nunca confiam no que Bolsonaro diz. 36% confiam eventualmente e apenas 19% têm confiança nas falas do presidente. 2.878 pessoas foram ouvidas em 175 municípios. E caso a eleição para presidente fosse agora, Fernando Haddad, do PT, venceria com 42% dos votos contra 36% de Jair Bolsonaro. O candidato do PSL foi eleito com 53,13% em outubro do ano passado. Aliás, Bolsonaro anunciou que será submetido a uma cirurgia no próximo domingo, dia 8. Essa cirurgia já estava prevista e servirá para reparar uma hérnia abdominal que surgiu no local onde ele fez intervenções em decorrência da facada sofrida durante a campanha eleitoral do ano passado.